Sabe aqueles dias que você acorda com a musculatura cansada, com dor na articulação e às vezes até com a sensação que seus dentes estão moles? Pois é, você pode ter bruxismo. Isso, bruxismo. É muito comum os pacientes chegarem no consultório e não saberem explicar muito bem esses sintomas. Qual é a boa notícia para você? É que a toxina botulínica, o Botox, ela tem uma utilização muito eficiente para o tratamento do bruxismo. Isso mesmo, você pode aplicar na musculatura correta e esses músculos vão diminuir essa potência, consequentemente diminuindo esses sintomas. Você sabia disso?